Esta cidade já pulsou com a vida da minha espécie. Será que outros clãs sofreram o mesmo destino que o meu? Será que em sua loucura Kane não poupará ninguém da sua espécie? Não foi Kane, mas a própria arrogância de Duma que trouxe o extermínio de seu clã. Essas eram armas humanas, Raziel. Acreditando que eram invencíveis, Duma e seus descendentes deixaram de ver um ataque vindo dos inimigos menos prováveis. Complacentes com sua arrogância, foram atacados de surpresa, permitindo que humanos caçadores de vampiros dizimassem suas fileiras, deparando-se com pouca resistência. Os poucos que escaparam foram reduzidos a comedores de carniça. Estou com
Meu irmão Duma, um poderoso guerreiro em vida. Ele teria preferido morrer queimado de vergonha a permitir que eu o encontrasse aqui como um porco sangrando. Livre, afinal. Eu lhe agradeço, irmão. Sua gratidão é prematura, Duma. Não esqueci que mãos me lançaram no abismo. Os séculos no limbo aumentaram a minha força. Não se equipara nem mesmo a de Ken. Até mesmo o vampiro mais forte é vulnerável. Precisamos testar sua teoria, Raziel. Minha sede por sangue foi sobrepujada por uma fome ainda mais sombria. Consumirei sua alma antes que este dia termine. Thank you.
Você é persistente, Raziel. Thank you.
consumir a alma de Duma lhe dá o poder de lançar uma faixa construtora de energia espectral ao redor dos seus inimigos. Essa energia se manifesta nos reinos espectral e material. E no mundo físico pode ser usada para manipular objetos que antes era impossível movimentar.
Nos desfiladeiros mais distantes das vastidões geladas de Nosgoth, os silêncios sussurrados envolvem um antigo enigma. Nas profundezas desse labirinto, seu senhor o espera.